Senhor. Estamos alegres, porque estamos na casa do nosso Pai. Estamos reunidos aqui nesta noite para exaltar e bendizer ao nome do Senhor. Você pode dar um abraço no irmão que está do seu lado, já cumprimentou ele, já deu a paz ao Senhor. É muito bom estarmos na presença do Senhor. Neste momento, a sua palavra, será que você pode dizer uma palavra de gratidão ao Senhor? Senhor, nós exaltamos o teu nome, bendizemos o teu nome, te engrandecemos, Senhor, por tudo que tu és. Vamos declarar ao Senhor, vamos louvar, declarar a Ele: vim para adorar-te, Senhor. Deus amado.
coração nos conhece. Ninguém melhor do que o Senhor para nos conhecer. Por isso nos colocamos diante de Ti, Senhor, para louvar.
que eu dou. Que nós possamos agradar ao Senhor. Que a nossa intenção, que o desejo do nosso coração seja agradar ao Senhor. Onde estivermos, que o Senhor possa ser agradar das nossas vidas.